love him, but it's over. You think that I nag you? That's all you do! All you do is nag me! The bathroom's a mess. Your belt doesn't matter. Hey, Gary, you should probably go work out. Nothing I ever do is ever good enough. I just want to be left the hell alone. Nothing heals. The past like time. They can't steal. Opa, e aí pessoal, tudo bem com vocês? Eu voltei. Mas nunca para não, só dá um tempinho, só, você entendeu? Então minha tropa cansada. Aí mano, Bruce, você resolveu? Deixa eu te mandar uma mensagem. Eu tô transando, idiota. Para de mandar mensagem. Então minha tropa, a Bruce Tix lançou aí a nova versão, né? Então a gente vai baixar aqui e fazer os testes. Se o bagulho tá naquele naipe, naquele pique, todo mundo gosta, tá ligado? Eu vou baixar e vou achar a sensibilidade aqui juntamente com vocês. Vou deixar pra vocês aí a sense e tudo mais. Vou fazer juntinho aqui com vocês. Então assiste essa porra aí, seu filho do mal. É, vamos lá. É, aqui as paradas aqui que vai vir novo. A foda-se. Foda-se também. Aqui tem o butizão aqui viajando na maionese. É isso. Eu não vou ler nada aqui, mano. Não quero saber de nada. Eu quero só baixar. Cadê o link? Download, achei. Então minha tropa, eu vou desinstalar o meu outro Bluestakes, né? Acabei de esquecendo isso aqui. Eu vou desinstalar ele porque eu quero. É, porque eu poderia só vir aqui e atualizar, tá ligado? Mas o meu Bluestakes tá travando muito, mano, então... E aí minha tropinha cansada, enquanto tá instalando aqui, vou fazer um ASMR pra você continuar aí no vídeo e ficar bem relaxado e bater uma punhetinha de quebra. Tudo bom com você? Filha da puta, porque tá abrindo Sony Vegas? Já tirou a pelinha, aquela pelinha que está tampando seu pau. Vamos fazer já essa, diz o filho da puta, não fica com pena, pode me fuder. Dá tapa na minha cara de cima. Comi todas as posições de quatro de lado, de frente ou de costas. Chega de viadagem, eu acho que já vai instalar aqui, mano, então vamos. Pera, deixa eu fechar esse Sony Vegas, que senão vai travar tudo, vai explodir meu PC, mano. Bora baixar o nosso fogaréu grátis aqui, né, minha tropa. Ó, minha tropa, ó, Free Fire instalado, aí você vai vir aqui, vai fechar o Free Fire, beleza, pá. Aqui, agora a gente vai fazer um root aqui, tá ligado? Pra gente instalar o Colocher. Aqui é um tutorial simples e rápido, né, mano? Só pra satisfazer a vontade, né, mano? É aquele famoso comeu, gozou e saiu fora. Então, tropa, vocês vão abrir o Best Tweaker, tá ligado? Se vocês não tiverem aí, mano, vai ter que baixar o Best Tweaker. Você vai vir aqui, vai conferir se tá em Bluestix, né? Pode ser que tá em MSI, aí não vai adiantar. E você vai fechar aqui, ó, Force Kill. Demorou? Espera um pouquinho, tá ligado, mano? Tá vendo essas bolinhas aqui? Ela tem que ficar vermelha, né, mano? Pra tá fechado. O que é uma puta falta de sacanagem comigo, porque eu sou daltônico, né, mano? Demorou, minha tropa? Aí você vai vir aqui, ó, Config, tá ligado? É... Normalmente, mano, eu aqui, mano, ó, eu uso 240 de DPI, tá ligado? Ô Zé, lembrando que isso aqui é a DPI do emulador, entendeu? Não é a DPI do mouse, não. Minha DPI do mouse é 1000. Na resolução, normalmente, eu sempre uso essa aqui, ó, 1280x720. Porém, eu vou estar fazendo um teste aqui agora, em primeira mão, né? Pra vocês, tá ligado? Experimentando grátis, é como experimentar drogas pela primeira vez. Você nunca sabe qual é a sensação. Observação, eu nunca usei droga. Então, amiguinhos, não usem droga. Sejam espertos, vendam. Brincadeirinha, é humor, caralho. Não viaja nem mim, não. Eu vou fazer um teste. Essa aqui, ó, 1366x768 é a resolução do meu, do meu monitor, tá ligado? A tela do meu notebook. Então, eu vou estar usando ela aqui, mano. É... Agora a gente vai aplicar o root aqui, já é. Vai vir aqui, vai vir em root, vai vir em unlock. Clica nessa porra aí. Ó, pô, espera dar. Vocês esperam dar aqui, ó, um lock true, tá ligado? E beleza, assim que der true aqui, Mac, você vai vir aqui, mine, tá ligado? E vai dar um StarBS. Ah, moleque, eu sou gringo, bro. Gringo, filho de puta. Espera abrir aqui, né? Eu só queria ter um pau do tamanho de um pé de mesa. Para que elas dissessem. Abriu aqui, vocês vão vir aqui. Vai botar lá no Best Tweaker. Vocês vão clicar aqui, mano, ó, cadê aqui? Vai em root de novo, vai vir aqui em patch. Espera um pouquinho. Vocês vão vir em install SuperSul.
Tá vendo aqui, tropa? Ó, ficou verde. Aqui deu true aqui embaixo, tá ligado? Instalou aqui, deu certo porque tá aqui. Deu true. Mano, então você vem aqui. Aí vocês vão clicar. Vai vir expert. Vai vir continuar. Vai vir normal. Ó, instalação bem sucedida, pá, foda-se. Você dá um ok, não obrigado. Tem que ser educado, tá ligado, né, meu parceiro? Você vai vir aqui em APK. Vai depender de onde você instalou seu Bluestakes, que o meu tá em downloads. Então aqui, ó. ColorShare. Vamos instalar aqui. Nós já vamos instalar aqui. Mano, ColorShare da Ban? Tropa, não faço nem ideia, demorou? Eu não sei, mano. Não sei nem o que eu comi hoje, né, mano? Então vamos aqui, ó. Permitir. Eu gosto. Mano, ColorShare vai muito do gosto de vocês, viu, mano? Eu não sei se vocês gostam. Eu coloco sempre esse aqui, ó. Custom 2. Vocês podem usar aí, tem vários aqui. Eu coloco esse custom 2 aqui, tá ligado? Eu dou uma aumentada ali, como vocês viram, e boa. Aqui, mano, vocês vêm em configurações, setting aqui, tá ligado? E foda-se, cadê? Aqui, ó, ativa essa primeira opção aqui que é pra... Vamos instalar nossos GL Tools aqui, demorou? Então, tropa, ó, vamos lá no GL Tools. Abrir aqui o GL Tools. Aqui dá em permitir logo, pá. É acessar as fotos aí, foda-se, pode ir lá ver o peladão. Tropa, vocês vão marcar esses três bagulho aqui, vai colocar install. Demorou, aqui, permitir, tá. Suave, espera instalar, tá ligado, pode fechar aqui, vem de novo no GL Tools, cadê que vocês vêm aqui, caça Free Fire, vem nesse Enable aqui, minha rola, aí depois vocês vêm aqui, ó, GPU 9 Emulation, marca esses dois bagulhinhos aqui, demorou. E é isso, mano. Isso aqui é o que eu faço. Se der merda aí, foda-se, é seu, tá? Tem nada a ver com isso. Vai tomar no teu cu. Deixa aqui, ó. Eu sou sinceridade, fi, tá ligado? Beleza. Posso deixar aqui assim, ó. Beleza, tá? Mano, eu não vou mexer muito dessa vez, porque eu ouvi falar. Quanto menos você mexer, melhor fica, tá ligado? Então, não vou mexer muita coisa, não, mano. Eu só vou diminuir o tamanho dos bagulho, tá ligado? Ô Zé, o bagulho é o seguinte, mano, se você quiser copiar o HUD aí, você pode copiar. Eu já nem tô usando mais esse HUD aí, mano, porque eu fui fazendo do jeito que fica bom pra mim, sem dar bug, tá ligado? Mas cada PC eu acho que é de algum jeito, cada um prefere de um jeito. Então, se caso você quiser, dê um pause aí, copia, se não quiser, dá a bunda. Então, minha tropa, por alguma obra de satã... Pera, não vou ficar falando essas paradas não, que eu tenho medo, mano, sai fora. Mano, por algum motivo não explicado, né... não gravou meu som, que é a parte da configuração do emulador, tá ligado? Então eu vou resumir brevemente aqui pra vocês, mano. A resolução, como eu disse, tô usando a do meu monitor, é DPI 240, pá, beleza. E, mano, dois núcleos de CPU e memória RAM 2 GB, demorou? Em dispositivo eu coloquei Samsung Galaxy S8 Plus. E é isso, mano, não tem muito segredo, demorou? Minha sense Y, pra quem não sabe, a Y é essa aqui de baixo, tá ligado? Que é a Y, é pra subir, né, claro. Tá 1 e a minha sense X, mano, que pro lado tá 2,57 aqui, mano. É a sense que tava no outro emulador. Eu vou fazer o seguinte, mano. Eu vou testar aqui e vamos ver se vai dar bom aqui, tá ligado? Vamos ver aqui, troca. Vamos ver aqui. Tá ligando os caras. A minha remada que eu fazia lá já não tá igual. Aí já tá grudando o só que ó, tá demorando pra mim. Sendo 1, ela já tá, ficou baixa pra esse, pra essa nova versão. Então eu já vou lançar aqui 1,1 aqui, vamos ver se vai dar uma, melhorada, tá ligado? Vamos ver se vai dar uma melhorada. Vamos ver, deixa eu ver se meu geral já tá 0. Mano, a geral em 0 normalmente é pra você, pra sua mira não tremer muito, tá ligado? Aqui ó, cara, vou ficar atirando essas porra que os mobile agora vai comer. Opa, beleza. Tá dando uma tremida. Vocês podem ver que tá grudando ainda uns amarelinhos, tropa. Então, o que a gente vai fazer? A gente vai vir aqui e vai dar mais uma aumentadinha na sensinha. Vamos colocar aqui 1,1. Vamos colocar 1 aqui também, tá ligado? Vamos ver. Tá grudando mais. Tá.
Tropa, a dica tudo. Que tá melhorando um pouquinho, ó. Ainda tá grudando uns amarelo, tropa, mas isso aqui é questão de remada também, tá ligado? Mas vamos lá, vamos dar mais uma aumentadinha aqui na nossa Y. Vamos passar pra 2 aqui. Vamos ver se dá uma melhorada. Pode ver aqui, ó, tá vendo? Ó, tá vendo? Mas tá aqui pra dar o cabo. Pega uns amarelinhos, mas. Tem que remar. Ó. Tá vendo aqui, tá? Ó, que mano. Bora já dele, já tá agora. Ei tropa, infelizmente a porcaria do meu som ficou muito baixo e o som do jogo tampou minha voz, tá ligado? Então, eu não vou fazer essa porra de novo, porque puta que pariu, o treinamento é muito chato. E o vídeo tá grande pra porra. E vou deixar a sense aí pra você. Se quiser copiar, copia aí, vê se dá certo pra vocês. Então é isso, mano, tamo junto. Nós, valeu, fui.